eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's come to, come in! E aí, rapaziada, firmeza? Tamo junto na área mais uma vez, Capitão Caverna, trazendo mais um vídeo muito top e muito bacana nesta segundona, dia 20 de dezembro de 2021. Vem se aproximando aí a semana do Natal, né, galera? Pô, bacana. Galera, vou estar mostrando nesse vídeo, como prometido, né, como a gente vai estar buscando os trajes que a gente salvou lá no modo diretor. Né, para quem congelou as máscaras e tudo mais, trouxe um vídeo aí, se você não viu, dá uma olhada neste vídeo aqui, tá, galera? E não se esqueça também de já ir deixando aí o seu like, se inscrevendo e ativando o sininho para vocês não perderem nenhum conteúdo do canal. Galera, prestem atenção que eu estou com o crachazinho da IA que eu trouxe, eu fiz numa conta aqui feminino, tá bom? É porque no passado o modo diretor dava para você ir para o modo diretor buscar os outros trajes com o crachá da IA, e chegando lá a gente conseguia transferir esse crachá para os outros trajes que a gente vai trazer. Mas houve algumas mudanças, tá, galera? Então não pule o vídeo, tá bom? Siga o tutorial aí, porque tem algumas informações. Estou aqui na corrida contra o relógio, na corrida contra o relógio, ok? Última localização é aquele esquema, tá? Vamos pegar um veículo aqui, qualquer de NPC ou um veículo, enfim. Vou fazer um save aqui. Bolinha carregou. Agora a gente pode pegar um veículo aí de NPC ou um veículo pessoal mesmo, que não seja uma MK2 ou de luxo. Vamos até a corrida, vamos ativar com setinha da direita, né? Vamos colocar setinha para baixo, venha no Franklin ou Michael, qualquer um, e vamos para o modo diretor. Chegando aqui, apertem o menu de interação e vamos entrar no modo diretor. É simples, tá, galera? Não precisa duplicar a ave, tá? Para quem nunca fez, pode ser um pouco chato, mas daqui a pouquinho vocês vão pegar a manha, tá bom? Venha em atores, animais, e vamos clicar na ave que a gente tem aí. Menos a galinha. Falcão aqui, eu clico, a gente vai aparecer em um local aleatório. A gente precisa de um lugar movimentado, tá, galera? Um tráfego maior de veículos. Então, se você aparecer num lugar que não tenha um tráfego intenso de veículos, principalmente de caminhão, faça isso aqui, ó. Por exemplo, eu estou nessa localidade, mas eu quero ir para esta, porque aqui tem um tráfego maior de caminhões. Então, eu vou clicar aqui, bem aqui, ó. Olha aí no mapa. Eu clico com X, cancelo, abro o menu de interação, venho em localização, uma setinha da esquerda, tá lá destino, eu confirmo e a gente é teleportado para o local que a gente quiser, tá bom? Então, até então tá tudo ok, tá, galera? Pode ser que tenha alguma dificuldade para quem nunca fez isso e tem que repetir isso aqui algumas vezes. Olha só, vamos levantar voo aí com o nosso pássaro. Tem duas maneiras de se fazer isso. Eu prefiro a segunda. A primeira é abrir o menu de interação, apertar o menu de interação, tá? Veja que eu estou indo para o local onde tem o tráfego de veículos. Abra o menu de interação, coloque em cima de sair do modo diretor, tá? E quando for bater no veículo, tem que clicar rapidamente para sair. Mas eu prefiro fazer dessa forma e acho que é muito mais viável e mais fácil. Olha só, vem um caminhão ali, então aperto setinha para baixo que ele vai entrar em câmera lenta, naturalmente.
vou colocar em cima do personagem do Franklin, já foi lá, ó, tá? Assim que estiver se aproximando, eu vou soltar a setinha, tá, galera? Olha só. Solto a setinha, conto de 4 a 5 segundos e confirmo o alerta. Ok? Agora aqui vai demorar um pouquinho, tá, galera? Ou não, tá? Alguns 30 segundos a gente vai ficar nessa tela preta e tem que dar aquela mensagem que o pássaro se lascou. Não vou falar o outro nome, né? Em respeito aí às criancinhas, embora todo mundo já conheça, tá bom? E por causa do YouTube também, com as palavras indigestas. Enfim, então a gente espera, né? Dar esta mensagem pra gente. Se tá demorando, é porque deu certo o bug. Se não der certo, obviamente que vai voltar automaticamente para dentro do modo diretor. É só clicar na ave novamente, tá, galera? E aí, ó, tá aí. Já deu a palavra aí, que a gente não pode ficar falando. Agora, a gente vai esperar uns 10 segundos e eu vou apertar o menu de interação. Escutem aí, galera. Coloque setinha para cima uma vez e confirmem. Confirma e a gente já volta para dentro do modo diretor. Ok? É simples, tá, galera? É simples. Agora, que tal o caos do negócio, tá, galera? Ó, antes a gente vinha aqui em atores, né? Como eu vim com personagem com o crachá da IA, a gente vinha aqui, ó, em personagens do online e ele aparecia ali e a gente adicionava os favoritos. Agora não aparece mais. Então teve essa mudança aí no modo diretor. Então eu venho aqui agora em escolher atores do favoritos. É onde está salvo os trajes que eu salvei congelando as máscaras. Ok? E estamos prontos para levar para o online. Obviamente que eu vou estar trazendo mais tutoriais, tá? Congelando peça por peça para você montar um traje super insano. É o próximo vídeo que eu vou estar trazendo para vocês. Então fiquem ligadinhos aí, assinale aí o sininho para que vocês não percam, tá, galera? Nenhum conteúdo. Tem que assinalar como todas para chegar às notificações, tá, galera? E deixe o seu like porque é muito importante. Eu vou levar essa calça azul, então eu vou clicar para sair do trailer. A gente vai aparecer aqui no modo diretor. Vamos fazer uma horinha aqui, alguns segundos. Vou apertar o menu de interação e vamos sair do modo diretor. Vem aqui. Confirma. Não mexa no controle, tá, galera? Não apertem nada para que não corra risco de tomar uma tela azul. Aí o jogo cracha e já era. Bom, vamos fazer mais um tempinho aqui, uns 30 segundinhos, fazendo uma horinha aqui. E aqui a gente tem que fazer aquele esquema. Correr, saltar com o quadrado, para quem é do PS4, e apertar o option, tá, galera? Assim, ó. Vamos lá. Saltar com quadrado, apertar o option, tá? É isso que temos que fazer, ó. Vamos lá, pra valer. Correu, saltou com quadrado, option, GTA Online e fazer uma sessão apenas de convite. Tá bom? É simples. Então siga o tutorial, compartilhe esse vídeo aí pra todo mundo. Opa, o Smoke BR, seja bem-vindo ao nosso canal na hora da gravação aí. Obrigado pela inscrição, seja muito bem-vindo. Então, galera, é muito tranquilo de se fazer. Muita gente ainda tem dificuldade, eu sei disso. Mas é assim mesmo. Chegando na sessão e BAM! Tá aí o nosso traje com a calça, a blusa xadrez. Não tem nada definido ainda que o traje é nosso, né? Então vamos até a loja de roupas pra gente tá salvando isso aqui. Vamos retirar o paraquedas primeiro e vamos fazer o teste, galera, exatamente, de dar o PT
né, o cancelar o CPF do personagem para ver se fica salvo. Se não ficar salvo, vai ter que ir retirando as peças do traje. Então eu vou denominar aqui como traje, novo traje 5, vou salvar com este nome mesmo, e vamos cancelar o CPF aí do personagem. Abro o menu de interação e vamos lá. Temos que aparecer, né? Assim que a gente aparecer, melhor dizendo, apertar o menu de interação. Se o traje estiver escrito lá, é porque ele foi salvo sem nenhum problema. Ok? Tá aqui, ó. Novo traje 5. Eu posso trocar e ele vai voltar que está tudo ok. Então façam isso antes de tudo. Tá bom, galera? Like no vídeo. É a única coisa que eu peço para vocês estarem nos ajudando a divulgar sempre mais o nosso canal por este mundão afora. E a qualquer hora, a qualquer momento que houver alguma novidade ou não, o canal Capitão Caverna sempre estará trazendo para vocês. Obrigado, fiquem com Deus e até a próxima, rapaziada. Valeu demais, galera. Tamo junto.